Bom, pessoal, para a gente começar a fazer nossa torta de atum, vamos começar pela massa, tá? Nós vamos colocar 200 ml de leite. Eu estou usando leite integral. Três xícaras de farinha de trigo, farinha normal sem fermento. As xícaras que eu estou usando também é de 200 ml, tá? Vamos colocar aqui no liquidificador. De 3 a 4 ovos inteiros. Se o seu ovo for um ovo graúdo, então pode ser 3, tá? Se for daqueles miudinhos, pode até colocar 4. Colocando aqui colheres, opa, caiu a xícara aqui, 2 colheres de azeite. Eu tô usando o azeite extra virgem e vou colocar 2 colheres de sopa, tá? Agora nós vamos bater. E por último, nós vamos colocar uma colher de fermento em pó. Agora, junto com o fermento, nós vamos colocar aqui uma colherinha de açafrão da terra, para dar uma cor bem bonita na nossa massa. Colocando meia colher de sobremesa, tá, pessoal? Fermento. E vamos bater novamente. Então, desligado, tá? Agora a gente vai reservar essa massa e vamos começar a fazer o recheio. Olha que bonita que ficou a massa, gente. Então vamos reservar para depois colocar na forma untada com manteiga e farinha, tá? Pessoal, aqui no meu bowl eu tenho uma lata de ervilha e uma lata de milho em conserva, tá? Aí nós vamos precisar de meia lata de extrato de tomate. Meia lata já é o suficiente para deixar o nosso recheio bem bonito, bem saboroso. Aqui eu tenho 2 latinhas de atum ralado. Mas se você preferir, pode colocar o atum em pedaços também, tá? Você compra o da sua preferência. Vou colocar uma caixinha de creme de leite com soro e tudo, tá? Vamos dar aqui uma misturadinha. Olha que beleza esse recheio. Vamos colocar tempero a gosto, tá? Aqui eu tô usando um saquinho de tempero pronto, orégano e uma pitadinha de sal. Tempero você pode colocar o da sua preferência, tá? Se quiser colocar cebola, pode. Pode colocar pimentão também. Aqui eu tenho salsinha e cebolinha. Manjericão fresco também, fica muito gostoso se você quiser substituir. E por último, eu tenho aqui 100 gramas de ricota temperada, tá? É uma ricota condimentada. Eu vou estar colocando metade, tá, gente? Então, eu vou pegar uma faca aqui para partir.
Ó, pessoal, dei uma esfarelada nela, a gente vai reservar. Agora nós vamos untar a nossa forma com manteiga e óleo. Manteiga e farinha. Então nós vamos pegar aqui uma pontinha, tá? Um pouquinho mesmo. Com a ajuda de um guardanapinho, nós vamos espalhando. Olha, super prático. Agora a gente vem aqui com um pouquinho de farinha e espalha. Depois de espalhadinho, nós vamos colocar uma pequena porção da nossa massa só para cobrir o fundo da nossa assadeira, tá? Aí a gente vai espalhando, ó. Tá? Ela vai ficar uma porção mais fina na parte de baixo, mais grossinha na parte de cima. Só para fazer uma base mesmo, ó. Depois de espalhadinho, o que que a gente vai fazer? Enquanto eu tô fazendo tudo isso, pessoal, meu forno já tá aquecendo a 180 graus, tá? Vamos pegar aqui a ricota e vamos espalhar aqui por cima dessa massa para tá fazendo uma caminha para receber o recheio. Ó, que delícia! Pronto, agora nós vamos colocar o recheio. Vamos colocar mais um pouco da ricota. E vamos cobrir com o restante da massa. Agora nós vamos levar entre 25 a 30 minutos no forno pré-aquecido a 180 graus. E assim que tiver assado, eu volto pra gente cortar nossa torta juntos, tá bom? Até já!